pessoal do canal Aventureiros Sem Destino. Vamos gravar um pouquinho aqui a cidade de Telêmaco Borba aqui, perto de Ponta Grossa, ok? Pessoal do canal Aventureiros Sem Destino, essa avenida aqui ela é bastante movimentada. Ela tá assim parada assim porque os comércios não estão abertos ainda. A gente passou muito cedo aí na avenida, ok? É a Avenida Horácio Clabin, aqui em Telêmaco Borba, no Paraná. Depois das 9, 9:30, essa avenida aqui ela costuma ficar bastante movimentada, ok? Aqui a gente já vai chegar também na outra avenida. É uma avenida grande também aqui de Telêmaco Borba, Paraná. É Avenida Paraná, ok? E vamos seguir em diante, mostrando para vocês as avenidas maiores de Telêmaco Borba. Passemos ali na Avenida Horácio Clabin e agora sentido aí, continuamos na Avenida Paraná. Nossa esquerda aí tem um hospital grande, aqui de Telêmaco Borba, e vamos seguindo em frente aí.
aqui vamos pegar já outra avenida aí, pessoal. A nossa direita dessa avenida dupla aqui já é um colégio grande. O colégio Wolf Clabin. E mais à frente aí a gente vai passar em frente à igreja matriz aqui de Telêmaco Borba. É igual eu falei para vocês aí, pessoal, aí mais à frente tem a igreja. Na verdade, um tempo atrás era uma igreja pequena, né? Era matriz, mas não era esse porte. E agora é uma catedral, é uma igreja católica bem, bem grande, bem boa. Ok? Aqui mais à frente tem um posto de gasolina. E ao lado o posto de gasolina aí. Ainda tá aí à frente da igreja, né? A catedral, a igreja matriz, que fizeram uma igreja muito bonita, nova. Virando à esquerda aqui é uma praça, pessoal. Né? Uma praça aí muito antiga aí. E vamos andando aí. Vamos conhecendo um pouquinho o Telêmaco Borba aí. Pra quem não conhece. E inscreva-se no nosso canal aí pra gente estar fazendo um vídeo como esse pra vocês aí, mostrando um pouquinho. A gente não consegue mostrar tudo a cidade, todas as belezas aí das grandes cidades, das pequenas cidades. A gente não consegue mostrar tudo, mas um pouco a gente mostra, ok? Pessoal, a nossa direita aí tem a lanchonete Ponto Quente, esse prédio grande aí, lanchonete ao lado, um lanche muito bom aí em Telêmaco Borba, tá? De parabéns aí, é um dos melhores lanches que eu já comi aí em Telêmaco Borba. E mais à frente aí, à nossa esquerda, perto daquela Araucária ali, temos o terminal rodoviário de Telêmaco Borba, ok? E vamos continuar em frente e vamos sair aonde a gente começou, na avenida ali, Horácio Clabin. É isso aí, pessoal. Inscreva-se no nosso canal aí pra gente estar fazendo mais vídeos como esse, mostrando um pouquinho de cada cidade para vocês aí. Valeu!